Bom, vamos lá. Aqui é o celular, ó. Aqui, pessoal, vem com esses dois adaptadores para celulares que não tem a função QI. A função QI, pessoal, para quem não sabe, é a função wireless, daqueles carregador wireless, tá? Do aparelho que já vem a função wireless, né? Não precisa disso aqui para estar carregando. Se o seu celular não é, então vem um para entrada V8, né? Micro USB V8 e uma para iPhone. Como é que funciona? Olha aí, pessoal, ó. Cachorro, ó. Isso aqui é um telefonezinho, ó. Cachorro, ó. Colocou aqui, ó. Tá? Colocou, ó. Vamos lá, ó. Coloquei, ó. Já vou. Vamos ver, ó. Já vai avisar que vai estar carregando, ó. Ó. Olha lá, pessoal. Já a luzinha já indica que o celular tá carregando, beleza? Então é isso aí, pessoal. Não quer usar assim, quer escolher a cor, ó. Vou escolher uma cor para ficar, ó. Olha como ele é legal. E esse abajur é lindo, pessoal. Olha, escolho a cor que ele vai ficar, ó. Eu posso escolher, ó. Tá vendo, ó? Eu posso escolher a cor que meu abajur vai ficar. Com mais um toque eu desligo, ó. Vou tirar o celular aqui só para vocês verem. Com mais um, olha como é que ele é, ó. Olha como é que ele é aqui embaixo. Olha aí, pessoal. Mas já até acendia, só tocar aqui no digital, vou apagar para vocês verem. Olha como é que ele é de baixo, ó. Muito bacana. Além de enfeite, bonito, ó. Com mais um toque, ó. Agora aqui, ó. Esse aqui, pessoal, ó. Eu deixo a luz assim, ó. Posso deixar da forma que eu quiser, baixa, bem baixinha, ou fazer isso, ó. Olha eu virando ele pra cá, como é que ele é, ó. Olha aí, ó. Olha, lindo, lindo. Eu vou alternar ele aqui pra vocês verem, ó. Deixar passando as cores, ó. Com mais um toque, pessoal, ó. Com mais um toque, ficando apertado em cima, ó. Pronto, ó. Ele vai ficar alternado as cores, ó. Vou girar pra cá pra vocês verem, ó. Olha como é que ele vai ficar lindo aí no seu ambiente, ó. Então você vai usar aí da forma que você achar melhor. Bom, pessoal, para terminar esse vídeo, lembrando que abaixo desse vídeo está o link desse anúncio. Abaixo do link desse anúncio está o link da nossa loja. Você vai encontrar uma variedade de carregador, iluminação, eletrônicos. Não esquece de apertar o sininho aí, dar seu joinha para não perder as novidades que a gente está sempre postando algo de eletrônicos aí. E sempre postando as novidades, tirando algumas dúvidas das pessoas que querem comprar o produto e às vezes não sabe como utilizar. Bom, vamos aqui novamente, ó. Vou desligar. Um toque, pessoal, o abajur normal, ó, onde eu posso escolher a claridade, ó, deixar forte, vou deixar bem fraquinho, ó, pronto, ó. Vou deixar forte, para desligar, só fazer isso, ó. Eu quero alternar ele, pessoal, deixar aquele abajur bonito, várias cores, fica apertado em cima, ó, vou ficar apertada, pronto, ó, você viu que ele vai alternar, tá dando estrobozinho, pessoal, esse pisca, mas não fica assim, é que a luz é bem forte. Olha aí como é que ele vai ficar na sua casa, tá? Olha como é que vai ficar no seu ambiente. Se eu apagar as luzes aqui, isso vai ficar lindo, é porque tá na claridade, tá? Agora eu quero também escolher uma cor, pessoal, normal também, que ele é todo digital, ó. Vou escolher uma cor, ó. Escolhi, ó. Ver como é que ela vai ficar, olha lá. Parou na cor que eu escolhi, ó. Ó. Ah, eu vou escolher outra cor, ó. Vamos lá, eu vou escolher essa cor aqui, ó. Vamos ver o que vai ficar. Olha, pessoal, escolhi um verde lindo, ó. Olha lá, ficou no verde. Se eu girar ele aqui, o contrário, olha como é que ele fica, ó. Lindo, um abajur, além de abajur, carregador wireless, né? Então, e vem mais com dois adaptadores. Bom, pessoal, é isso, ó. Vou mudar aqui para outra cor, ó. Pronto, ó. Ele não vai ficar alternado, vai ficar essa cor que eu escolhi, ó. Porque eu escolhi essa cor. Vamos colocar um pouquinho mais para cá, ó. Pra ver, olha lá, eu escolhi essa cor. Vamos escolher outra cor. Então você viu, pessoal, que tem várias cores para você escolher desse produto, tá? Bom, pessoal, é isso aí, ó. Olha ele como é legal, ó. Vamos botar aqui para carregar o celular, ó. Pronto, ó. A luzinha indica que tá carregando, ó. E é isso aí, pessoal. Além de um abajur lindo, é um carregador. Bom, quem gostou, deixa seu joinha, se inscreve aí no canal para estar sempre recebendo indicações aí de produtos novos aí do mercado. Valeu e até o próximo vídeo.